Agora vamos lá, gente. Vamos pra culinária, que eu já contei pra vocês. Olhei, não resisti. Já experimentei. Posso garantir pra vocês que é uma delícia, porque eu roubei. Você não tava aqui. Desse biscoitinho. Eu olhei, passei, Cris, falei, ah, não, gente, eu preciso. Não vou resistir. A produção ficou me olhando assim, com a cara, falou, mas você vai comer antes? Eu falei, vou, não aguentei. Isso mesmo. Que coisa boa. Deliciosa, né? Ele é fofinho, ele me lembra a textura, um pouco de um biscoito de champanhe, talvez. Isso, ele é crocante, né? E dá uma maciez por dentro. Nossa. A gente vende, ó, eu coloquei assim, Clau, até pra um faça e venda. Lindo, né? Pra vender. Eu falo faculdade e tudo. Eu ajudo tanta gente que me pede receitas pra vender, pra ganhar um dinheiro. É pão de mel, agora o cookies. É muito, muito legal. Gente, que demais. E Totalmente é uma receita que eu tô diferente. Trazendo também pra gente fazer com as crianças nas férias. Ah, muito bom. Entendeu? Pra pôr a mão na massa. Boa. E as crianças amam, né? Isso amam. Mesmo. Bom, eu vou ficar desse ladinho aqui, tá pra bom. Você trabalhar com tranquilidade. Tá. E aí a gente, depois, essa receita já vai estar no Instagram. Tá? E eu quero também a sua opinião. Então vamos lá. Depois eu canto direitinho aqui os ingredientes pra você não perder nada também se você não tem Instagram, né? Isso. Às vezes você não prefere anotar no seu caderninho. Ô, Clau, eu vou fazer essa receita porque é pra pôr literalmente a mão na massa pras crianças agora. Papai e mamãe tem que começar a incentivar, né? Eu falei de pequeno que a gente incentiva, incentiva, né, Clau? E você sabe que a gente, segunda-feira, né, fala de dependência química e tal. E uma das coisas que a gente precisa adotar com as crianças como medida de prevenção ao uso de substâncias ilícitas, etc., é a cooperação na casa. Exatamente. Sabe? Eles têm que sentir que eles fazem parte acolhidos. Da comunidade. Mesmo aquela coisa assim, olha, a sua função é todo dia levar o lixo lá na lixeira. Isso. Você vai dar comida pro cachorro, né? Cada fase você vai dando arrumar aí. Arrumar sua cama. Arrumar sua cama. Vamos fazer biscoito juntos. Isso. Porque nessa hora que sai um papo gostoso, né? Então. E daí que se torna grandes profissionais, desde pequeno. Exatamente. Né? Bora lá, Cris. Então vamos lá pra receita. Aqui nós temos 70 gramas de manteiga. Ela tá em temperatura ambiente, tá? Tá. Gente, essa produção anda me mimando. Olha, olha o que eu tenho aqui. Olha que delícia. Eu tenho cafezinho e biscoitinho. Olha que belezura, hein? Olha que beleza. Um ovo. É um ovo grande, tá? Um ovo grande. O açúcar. São 120 gramas de açúcar. Então, são 70 de manteiga, 120 gramas de açúcar e um ovo. Uhum. E a raspa de 2 limões. Tá. Então essa parte aqui é muito legal, que a gente vai dar uma macerada para passar o gostinho do limão. Ai, é uma delícia trabalhar com as mãos, né? Deixa eu te fazer uma pergunta. Se a pessoa quiser fazer esse mesmo biscoitinho nessa textura e quiser variar o sabor, dá certo se ela, por exemplo, no lugar do limão colocar outra coisa? Raspa de laranja. Raspa de laranja. E eu vou colocar também, ó, a essência de baunilha. Às vezes a pessoa pode perguntar em casa, mas será, Cris, que não vai tirar o gosto do limão? Não tira. Não tira. Não. Não, fica uma delícia, tá? Eu tô aqui, gente, então, ó. Eu coloquei, ó. É tão gostoso que eu mostrei pra vocês, mas eu tô comendo, tá? Então aqui foi uma colher de chá de... Ó, que delícia. Uma colher de chá de essência de baunilha e 2 colheres de sopa de suco de limão, tá bom? A Cris tá rindo que eu tive que dar um pedaço pro câmera, porque ele tava com uma cara de desdém, você viu, né? É. Invejoso. É, ele tava querendo. Pois é. Ó, Clau, a gente vai misturar bem. E agora a gente vai agregar aos poucos a farinha de trigo, tá? Uhum. São 220 gramas de farinha. Mas depende da farinha, isso é muito importante eu estar falando também. Depende da farinha que você compra, às vezes pode ser um pouquinho mais ou um pouquinho menos. Então você vai agregando aos poucos, tá? Tá. Quando você vai agregando, eu vou repetir, tá? Tá. Então, vou repetir na ordem que tá aqui. E pra fazer o biscoito pode ser em qualquer ordem? Pode ser em qualquer ordem. Tá. Não, melhor é colocar o ovo, a manteiga, o açúcar. Tá, então é nessa ordem isso, que tá aqui, ordem bonitinho. Mesmo. Isso. Então vai ser um ovo... Isso. Grande, tá, gente? 70 gramas de manteiga. Essa manteiga pode ter sal ou sem? Sem sal. Se caso você comprar com sal, você não coloca a pitada de sal. Tá. Que nós vamos colocar agora, tá? Tá. Uma pitadinha de sal. Então, um ovo, 70 gramas de manteiga. Isso. 120 gramas de açúcar refinado. 2 colheres de sopa de suco de limão. Raspas de 2 limões. 1 colher de chá de essência de baunilha,
220 gramas de farinha de trigo. Uma pitadinha de sal. Isso. Vou falar uma coisa aqui. Massa é isso, tá? Eu esqueci de falar, vai uma colher de chá de fermento em pó, tá? Eu esqueci de passar aí, vai, ó. Então completa aí. Uma colher de chá de fermento em pó. Uma colher de chá de fermento em pó, viu, meninas? Completa uma colher de chá de fermento em pó também isso, na receita do Instagram, pra ficar certinho. E até desgrudar das mãos. Agora eu tô dando biscoito pro Carlinhos aqui, que ele que tá gravando de pertinho. E todos os meninos fazendo sinal de que estão de mal comigo. O que é que eu faço, gente? Esses câmeras têm ciúmes. Ó, no final vai ter cookies pra todo mundo, tá, hein? Tá vendo? Depois vocês vão comer. O negócio é gostoso, eu vou falar. Ah, deixa eu te perguntar. Você disse que a gente poderia fazer com raspas de laranja. Aí eu colocaria o suco de laranja? Isso, o suco, duas colheres de sopa de suco de laranja. Duas colheres de sopa de suco de laranja, tá. E coloca a baunilha mesmo assim, tá? Aí, Clau, tá bem misturadinho. Eu vou tirar luvas agora e vou misturar com o... Na verdade, o suco, ele é mais pra dar o sabor, né? Você vai precisar desse líquido? Não, eu vou precisar desse líquido. Então, por exemplo, se eu quiser fazer de alguma coisa que não tenha... Se eu quiser fazer de coco. Certo. Aí eu vou botar um coquinho ralado. Isso. Daí você dosa menos farinha. Ah, tá. Ou então eu posso colocar duas colheres de leite de coco. Eu fico, dá, viu? Olha eu inventando aqui na receita da Cris, gente, abusada, né? Mas é que eu já tô pensando de você, de repente montar um negócio de cookies. É. De vários sabores. Já imaginou que legal? Você já tem uma receita do de chocolate, que a gente já fez várias vezes aqui. Tem Red Velvet. Tem de Red Velvet, né? Ó, show. Ó a massa como fica. O ponto, gente, é esse, ó. Tá? Então, se na sua casa... Você usar uma farinha que não dê esse ponto, você coloca um pouquinho mais. Mas eu coloquei na receita o tanto certo, tá? Mas pode ser que caso você faça aí, você ache... Ó, ela tem que desgrudar, tá? Desse jeitinho, ó. Tá bom? Aí misturou bem. E pode fazer o formato que quiser, né? Pode. Então, Clau, essa daqui eu fiz, essa que a gente tá mostrando aí, eu fiz de 30 gramas cada uma, padronizei com 30 gramas, ela deu 19 cookies. Pra você fazer em casa, faça de 15 com as crianças, porque daí dá um monte de cookie, elas vão ficar todas animadinhas e fica legal pra render pra toda a família. E pra fazer desse formatinho, achatadinho assim, que é o formatinho de cookie, é o quê? Você fez bolinha? Bolinha. Bolinha e achata? Vamos fazer? Vamos. Tá. Que depois você vai usar o açúcar impalpável, isso, né, pra poder Então, daí depois eu vou te mostrar como que vai ser feito, tá? Então, é desse jeito assim que a gente vai enrolar, tá? Daí depois eu mostro a outra parte, ou você quer que eu já mostre? Qual parte? Já mostra. Vamos mostrar? Então, tá. É assim, ó. Ah, vou te pegar a assadeira. A gente tem que ter uma assadeira com papel manteiga, tá? Não sei se eu coloquei aí. E o açúcar, é muito importante falar que tem que ser o açúcar impalpável. Uhum. Porque o açúcar impalpável, ele tem amido de milho, que dá esse craquelado. Ah, é isso que faz o craquelado. Isso, porque se você... Não fica lindo? Ah, tem um bichinho aí abusado querendo aparecer na televisão. É, então, daí ele fica com... Dá esse craquelado. Tá. Se você usar outro açúcar que não seja esse, não dá esse efeito. Tá. Tá bom, Clau? Então, vamos lá. Ó, vou calcular aqui, ó. Aqui deve ter mais ou menos umas 12 gramas, tá? Daí a gente passa aqui. Ah, você passa antes de levar o forno. Isso, ó. Uhum. E a gente vai colocando aqui. Ah, ele vai esparramar sozinho? Isso, é ele. Olha, que legal. E deixar uma distância de mais ou menos uns 4,5 cm cada um, tá? Porque senão ele dá uma juntadinha e daí fica feio. É, daí ele fica bonitinho desse jeito. Você que tá gostando da receita, deixa um comentário lá no nosso Instagram, onde a gente já postou a receita. Vai lá. Nos comentários, balãozinho, você já fala o que você achou, gostou, vai fazer. E se fizer, não esqueça, marque a gente e marque também a Cris, tá bom? Ela tá no
É Stefano Restaurante. Isso, Stefano Hotel e Restaurante. É, o Instagram deles é arroba Stefano Restaurante. E o meu é Cris Delícios Oficial. Cris Delícios. Delícios. Isso, O-U-S. Cris Delícios Oficial. Gostei. E a gente que também está tendo agora o Festival de Inverno. E a gente quer convidar todos vocês para irem para São Roque. E nós também estamos agora, vai entrar a festa de agosto, do dia 5 ao dia 16 de agosto, que tem a festa e nós vamos estar com um food truck lá no Recanto da Cascata. É a festa da... Do Padroeiro. Ah, de São Roque. São Roque. É muito lindo, a gente convida todos vocês para vocês prestigiarem, que é uma festa muito linda, Clau. Que demais. É olha, muito Maluzinha, uma festa eu vou nessa festa, hein? Quero uma ir. Uma festa religiosa muito linda mesmo. Que bom. O dia 15 tem a procissão de Nossa Senhora, que sai da Praça da Matriz às 5 e retorna às 6. E no dia 16 é a festa de São Roque. É muito emocionante. Opa, vamos! Viu? Já que nós estamos numa emissora tão... Muito joia, tá aí. Católica. Feito o convite. Isso mesmo. Vá. Bom, forno. Forno. É, quantos isso. graus? O Clau, 180 graus, aproximadamente entre 8 e 10, quem conhece seu forno sabe, mas deu 8 graus, você já dá uma aberturinha. Tem que ficar levemente bege por baixo. Uhum. Ficou, deu uma tostadinha, você já tira, porque depois ela termina de secar fora do forno. Tá, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Aí, só. Coisa linda, gente. Realmente, nota mil. Eu vou contar pra vocês, quem... Vocês já viram, né? Eu já comi dois aqui. Deixa eu ver quem é que quer provar. Quem que quer provar aqui? O Carlinhos não provou. Renata, vem. Renata vai experimentar. Você levantou a mão, Renata. É pra fazer aqui, que é tão Renata. Rapidinho, vai, viu? Pode escolher aí um, prova. Gente, o meu tá aqui, ó. Aqui, ainda tem. Ainda tem pedaço. É, e com um cafezinho, gente, é maravilhoso. Chazinho. Não é muito bom? É bom, né, Clara? A textura dele é diferente. É maravilhoso mesmo. A gente vende no empório do restaurante. Lá no empório lá do Stefano. No restaurante. Isso. Que, aliás, tem um empório que a gente faz. Maravilhoso. Maravilhoso, isso. E tá tendo o Festival de Inverno agora. Na cidade tá tendo bastante, cada show um mais maravilhoso que o outro, e a gente convida vocês para ir no restaurante prestigiar nossas massas. Eu vou. Viu? Obrigada, minha linda. Bom te ver. Igualmente, tudo de bom, viu? Igualmente. Obrigada. Ai, gente, coisa boa. Olha, esse vale a pena. Você anotou tudo? Deixa um recadinho lá no Qualquer dúvida, é isso. Obrigada. Obrigada.